Nós estamos hoje aqui na Pop Sound, do NASA, né, o proprietário da loja, uma loja já bastante conhecida em toda a Baixada Santista. E quem não gosta de uma boa música? E quantos músicos nós temos aqui pela região? NASA, tudo legal com você? E a Pop Sound com uma linha completa de instrumentos musicais, tem novidades também com relação à iluminação. Mas vamos começar a falar um pouquinho dessa loja bacana aqui na cidade de Santos. Nós estamos já há 4 anos no mercado. Na cidade de Santos fez 1 ano que estamos aqui no centro, aqui na Praça José Bonifácio, e em São Vicente também já estamos lá há 4 anos, como eu falei no começo, né? E nós trabalhamos com geral, assim, com equipamentos nacionais importados, com guitarras, baterias, bateria Tama, bateria da Mapex, baterias Turbo, que é uma bateria que seria a primeira bateria, né? E também com iluminação, linha completa de iluminação também nós trabalhamos, percussão, cordas, equipamentos para DJ também, e estamos também trabalhando com um workshop também aqui na loja, que é para chamar o músico para cá, né? Dizem que o Santista gosta muito, né, e toda a região, de um bom videokê. Eu fiquei sabendo que você tem um bom videokê também, com qualidade, e as pessoas podem vir aqui até tomar informações e não vão se arrepender de ter esse videokê. Nós trabalhamos com a linha completa de videokê. Para quem tem um aparelho antigo ainda, que é o 3700, que são aparelhos com cartucho, nós trazemos cartucho ainda, vendemos cartucho, tá? Porque o modelo novo agora não é mais cartucho, você puxa as músicas através de um pendrive do computador, pelo pendrive, e carrega no aparelho, né? Que não é mais cartucho. Mas os cartuchos ainda vendemos. Quem tem o aparelho antigo também pode vir aqui na Pop Sound, aqui no centro de Santos, ou em São Vicente, e garantir o seu cartucho ou o seu aparelho novo, se quiser, né? Agora, com relação à linha de instrumentos musicais, violão, guitarra, baixo, bateria, tudo isso você trabalha. Agora, aquele que quer iniciar, de repente ele fala, pô, eu quero aprender a tocar violão ou guitarra, como é que eu faço? Eu posso ir na Pop Sound, tem alguém que vai me dizer, olha, esse é um instrumento legal para você iniciar, como você deve procurar esse instrumento? Nós instruímos o cliente, assim, o que a gente quer é atender a necessidade do cliente, né? Para quem está começando, por exemplo, nós temos kits de guitarra, uma guitarra, um amplificador, um cabo, uma correia, sai com o kit completo, só não sai com o contrato com a gravadora, mas sai com o kit completo. E para quem já toca também, nós temos também as guitarras mais tops, né, que são as profissionais, que é das marcas Gibson, até mesmo as Epiphone mesmo, Ibanez, né? Quem toca sabe o que eu estou falando. Agora, iluminação, não dá para fazer show, não dá para tocar. Hoje as casas noturnas, os barzinhos, todo mundo está se aprimorando. Parte acústica, mas luz faz parte daquele conjunto toda a música. E a Pop Sound agora também na área de iluminação. Nós estamos com a parte de iluminação completa, que seria, hoje em dia, a iluminação não usa mais lâmpada, né, como antigamente, né? Ainda tem algumas que usam, mas hoje em dia é LED, né? E laser também, trabalhamos com laser, trabalhamos também com máquina de fumaça, com vários tipos de máquina de fumaça, tanto as pequenas, para quem faz uma festa pequena, tem muito DJ, né, fazendo aniversário, então nós temos uma máquina de fumaça pequena, temos a grande, que é para um lugar maior, né? E aí é para todos os gostos também, vir aqui e conferir. E ainda vai tocar uma ótima música, um bom som, e vai alegrar quem está ouvindo, porque música é isso, né? Você tem que tocar bem, mas com instrumentos de qualidade. Então vamos convidar o pessoal para conhecer a Pop Sound. Tem aqui em Santos e, como disse o Nas, também tem em São Vicente. Então convido o pessoal. Passa aqui na Pop Sound, vem aqui, é na Praça José Bonifácio, número 60, no centro aqui, de esquina com a Brás Cubas, né? E telefone 3223-2661. Pop Sound, a dica aqui no Notícias e Companhia para você que gosta de boa música e tocar bons instrumentos.